Salve, Coflover! Ó, hoje é dia de receita de drink. Ó, é um drink tropical, é um drink pro calorzão, né? Tá calor aí? Aqui tá bem quente aqui hoje, tá bom pra curtir uma piscininha, olha que gostoso, tá? Eu vou fazer pra vocês aqui uma receita de um drink que é de origem francesa, porém tem uma história de que os ingleses fizeram essa receita na Índia para tentar amenizar um pouco o calor. Bom, fato é que essa receita é muito famosa na Argentina, no Uruguai. Você vai encontrar ela muito lá em Punta del Este. Olha que legal. É, eu tô falando clericô. A receita que eu vou fazer para vocês hoje é uma receita básica e dá para fazer até com café se você quiser aí, tá? Bora lá, vou mostrar para vocês como fazer um mise en place. Para a receita de hoje, vamos utilizar frutas tropicais, tá? Você escolhe aí três frutas. Eu escolhi melancia, laranja e uva Thompson. E também a gente vai utilizar água tônica. Você pode utilizar água com gás, eu gosto mais com água tônica. E vamos utilizar vinho branco. Você pode utilizar também rosé, ou se você quiser fazer uma receita não alcoólica, você pode fazer só com água tônica, ou você pode colocar água tônica e soda, tá bom? Fica bem bacaninha aí para, de repente, a criançada, para, de repente, aquele adulto que não gosta de tomar uma bebida alcoólica. Você gosta? E eu, às vezes, gosto de tomar uns arquinhos de vez em quando aí. Um drink como esse aqui eu não dispenso. Também a gente vai utilizar gelo, beleza, gente? Agora vou cortar as frutas aqui e vou mostrar para vocês como é que você monta esse drink. Vou utilizar a balancinha para facilitar aqui. A gente vai pesar as frutas, tá? Então vamos com a melancia primeiro. Então a gente vai cortar a melancia. Tirar aqui. E eu quero o quê? 50 gramas de cada fruta. Precisa ser exatamente 50 gramas, né? Então eu vou cortar ela bem fininha. Porque o legal do clericô é que você vai tomando a bebida e vai comendo a fruta, tá? Depois a gente tira aqui as sementes. Vamos cortar. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come. Melancia. Tirei a semente. Se você quiser, você pode deixar a semente. Fica legal também. Mas tem gente que não gosta. Usei essa uva Thompson, que ela não tem semente. E laranja. Picamos e tiramos a semente. Então, essa bebida aqui é uma bebida que você vai tomando, degustando e vai comendo as frutas também, bem bacana. Tá, agora a gente vai terminar de montar ela. Vamos entrar com gelo. Olha que legal. Vou ligar aqui a balancinha pra gente colocar as medidas certas. Agora eu vou colocar 150 ml de água tônica.
Lembrando que você pode usar água com gás, se você quiser. Eu gosto da tônica, que ele dá, ela dá uma amargorzinha. Quinino. É aquela pegadinha do quinino. Aí, show de bola. E o vinho. A gente vai utilizar o vinho branco. Você pode utilizar o rosé. Ó, tá com a rolha vácuo, né? Ó, que tops, hein? Essa rolha vaca é nossa aliada no cafezão também, né? Tá aí no card, na descrição do vídeo, como utilizar a bomba vácuo com a rolha vácuo para armazenar o seu cafezão livre de oxidação. Aqui. Então você pode usar o rosé, pode utilizar o branco, você pode pôr soda com água tônica se você quiser fazer sem álcool. E olha que belezura. Agora a gente vai ter que ir lá e acionar a bomba aqui, a bomba vácuo. Pegar a nossa colherinha. Vamos dar uma mexidinha. Tá aí, clericô. Uma receitinha rápida, uma receitinha básica, muito refrescante, muito aromática e super tropical. Ó, você ficou com vontade? Olha que bonito que ela fica, né? É, o verdinho da uva, o amarelo da laranja e o vermelho da melancia. A gente vai ter que provar aqui, super gelado. Olha que gostoso. Fica uma bebida bem suave, muito refrescante. Tem o cítrico ali da laranja. Para ficar mais bacana ainda, você deixa ela descansar, tá? Então, comumente ela é feita em uma jarra, você faz uma quantidade maior e você deixa ela armazenada por 30, 40 minutos para ela poder pegar mais o sabor das frutas. Aqui já dá para sentir um pouco e se você deixar ela descansar, você vai sentir muito mais, vai ficar muito mais saborosa, muito mais aromática. Se você quiser adicionar cafezão, também dá. Você entra com 30, 40 ml de um café filtrado, você adiciona aqui no final, fica muito bacana também. Espero que vocês tenham gostado da receita. Se gostou, deixa o likezão e até o próximo vídeo. Vou tomar mais um golinho.